caça à raposa é uma tradição inglesa criada a partir de 1660 e mantida até o século XX. Mas em 2006 ela foi abolida da Inglaterra. Abolida por lei. Artistas como Heywood Hardy pintou como poucos quadros magníficos. Heywood Hardy, um pintor extraordinário. Adorava retratar a beleza da sua época. O campo, a paisagem, os costumes. A beleza do cotidiano, das coisas simples, do povo inglês. Heywood Hardy, um grande pintor.